Na nossa edição de hoje do Igo News, você vai ficar sabendo sobre uma nova produção da Idol Factory. Além disso, você também vai ficar sabendo sobre o primeiro BL em que um dos protagonistas vai ficar grávido e também vai ficar por dentro de todos os lançamentos de BLs asiáticos. Essas e outras notícias, você já sabe, você encontra aqui no Aigo. Olá, Fugiu X e Fudanx. Eu sou o Takashi e você está no Ego News, o lugar onde você fica sabendo sobre tudo o que acontece no universo BL. As gravações da série tailandesa Be Mine Superstar já chegaram ao fim. O BL ele ainda não possui uma data de estreia e tem no seu elenco os atores Ja e First. Poon ele é um estudante de cinema do terceiro ano que acaba de conseguir um estágio em um set de um drama. O seu objetivo é aprender com os profissionais. Mas a sua verdadeira paixão é descoberta ao conhecer o ator Ashi, que é o líder do elenco e o queridinho do público. A partir daí, o Pun ele se vê ainda mais motivado para seguir os seus sonhos. Lembrando, essa produção ainda não possui uma data de estreia. Ocorreu a sessão de fotos com o elenco da série BL tailandesa Step by Step, uma produção que tem a sua estreia marcada para o dia 18 de abril e tem no seu elenco os atores tailandeses Ben, Man e Up. O BL de 10 episódios irá apresentar a história do Jeng, que é o gerente de marketing implacável e que é muito mal visto pelos seus funcionários da empresa. Embora ele seja filho do proprietário, ele tem pouco poder para mudar as situações. O Pat, por outro lado, ele é um novo membro da equipe que estudou lá nos Estados Unidos e chegou bastante animado para começar o seu trabalho. Embora o Jang tenha desenvolvido um afeto secreto por Pat, ele precisa ser particularmente rigoroso e exigente como gerente. No entanto, quando o Pat decide pedir demissão, isso vai acabar levando grandes mudanças no ambiente de trabalho. O novo drama taiwanês *Praying in Love divulgou seu trailer recentemente. A sua história vai acompanhar a busca de um policial pelo filho ilegítimo da família Yang. A série ela é estrelada pelos atores Chang Dan-chun e Leon Huang. E essa produção ainda não possui uma data de estreia. E se você chegou até aqui e ainda não deixou a sua curtida, deixe seu like e compartilhe esse vídeo com seus amigos. Se você é novo por aqui, inscreva-se e ative o sininho para não perder nenhum dos nossos vídeos. A nova série BL intitulada de Today I Loved You está sendo produzida pelos mesmos criadores de Ben e, Jean, e tem o seu lançamento marcado ainda para esse ano. No seu elenco, nós temos os atores Reynald Tan, Raby Angelis e André Miguel. A trama vai contar uma emocionante história de amor que ultrapassa fronteiras e oceanos, tornando-se verdadeiramente internacional. Os espectadores são convidados para embarcar nessa jornada romântica que ultrapassa países, voando lá de Singapura e indo até Manila, nas Filipinas. A série retrata a primeira experiência de amor entre os personagens, explorando as suas emoções e desafios que acabam surgindo nessa fase. Com um enredo envolvente e emocionante, The Day I Loved You promete mexer com os corações do público, fazendo-os vibrar e se emocionar a cada cena. Recentemente o CEO da produtora tailandesa Bian Cloud, o Pond Krista, anunciou que a série BL 4 Minutes já finalizou seu roteiro e que ele irá pessoalmente assumir a produção da obra. Embora ainda não haja informações oficiais sobre a presença dos atores Bible e Build no elenco, as expectativas em torno da série já são bem altas. A decisão de Krista de seguir com a produção do BL evidencia que a Bian Cloud está em busca de se reerguer após os diversos problemas enfrentados por ela. 2023 será o ano de grandes desafios e definirá os rumos da produtora para os próximos anos. Segundo a autora Samon, responsável pelas séries Manor of Death e Triage, está sendo planejada uma nova história de acompanhamento que será intitulada de Man's Casualty, que contará com a presença do Dr. Singh, um dos personagens de Triage. No entanto, a produção desse novo enredo ainda não começou e a previsão é de que ele seja escrito no próximo ano. E você pode ser um membro do nosso canal, receber conteúdos exclusivos e vídeos antecipados. Para ser um membro é muito fácil, basta você clicar no botão de seja membro e escolher o plano que mais cabe no seu bolso. Foram divulgados os teasers promocionais da nova série BL japonesa O Watashito Ototo Otono Karechi, que contará com 10 episódios e tem o seu lançamento previsto para o dia 28 de março. No seu elenco principal, ele vai contar com os atores Rota Akane, Furukawa Yuki e Honda Kiyoya. Quero ser amada como pessoa e como mulher, diz Nakamishi Misaki, uma professora casada há 5 anos com seu atraente marido. Embora pareça ter uma vida invejável, ela está preocupada com o seu casamento devido à sua falta de intimidade. Seu marido só dorme com ela uma vez por ano e tudo isso no seu aniversário de casamento. À medida que ela questiona o seu desejo sexual por ele, o próximo aniversário se aproxima e ela acaba recebendo uma chocante confirmação dele. Lembrando, o BL terá o seu lançamento marcado para o dia 28 de março. Foram divulgadas novas imagens da série Never Let Me Go. Para o BL All Sky 2. A produção ainda não possui uma data de estreia e terá no seu elenco os atores Pond e Puin. Never Let Me Go teve a sua estreia no dia 13 de dezembro de 2022 e contou em seus 12 episódios a vida do Nguyen Diao, que é um herdeiro de uma família prestigiada e que foi obrigado a crescer em isolamento sem espaço para imperfeições. No entanto, a morte de seu pai acabou o colocando em perigo junto com a sua mãe. Palme, um filho de um leal funcionário da família, é designado para protegê-lo dos perigos dentro e fora da escola. A presença de Palme em meio à vida incerta de Nguyen Diao o levou a novas experiências. O primeiro BL ABO, Desire, já está sendo produzido. É a primeira vez que veremos um casal BL em que um dos protagonistas dará a luz a um filho. Ao que tudo indica, o BL será serializado no dia 24 de março pela JWWX. O autor da série disse que está super feliz em escrever e que está sendo muito divertido para ele. Escrever e filmar ao mesmo tempo é simplesmente uma combinação feliz. A produção, ela vai apresentar o romance do Sheng Xiaoyou e do Han Yong. O Omegaverse é um subgênero de ficção que se baseia nas relações sociais no universo inspirado na hierarquia da matilha de lobos. Essa estrutura hierárquica é representada pelos termos alfa, beta e ômega, conhecidos como ABO. E é complementada por características antropomórficas. Esse universo é frequentemente descrito como um mundo onde os homens podem engravidar. A renomada produtora tailandesa Idol Factory divulgou recentemente imagens da sua mais nova produção, que será intitulada de Design. Ainda sem data de estreia definida, a obra promete surpreender o público com qualidade técnica e narrativa envolvente. O sinal é uma obra que transmite uma mensagem poderosa de conexão através da oração e do amor. Os laços de amor são o fio condutor de toda essa obra. E eles unem os personagens e transmitindo uma mensagem central de que, apesar de todas as diferenças e dificuldades, o amor é capaz de superar qualquer obstáculo e nos levar de volta à conexão que nos sustenta como seres humanos. Com tantas expectativas para essa nova produção, só nos resta aguardar para descobrir o que a Idol Factory está preparando para o seu público fiel. E se você gostou do nosso vídeo, deixe seu like, compartilhe esse vídeo com seus amigos, e se você é novo por aqui, inscreva-se e ative o sininho para não perder nenhum dos nossos vídeos. Conheça também as nossas outras redes sociais, todas com o nome Igodoramas. Eu vou ficando por aqui, até a próxima. Tchau.